Hoje, 8 de novembro, terça-feira, né? Tarde de terça-feira, a cidade de Piraúba foi atingida por uma forte tempestade com ventos fortíssimos, árvores derrubadas no centro da cidade, por toda a cidade e muito granizo. Vocês podem ver as imagens aí da rodovia. Difícil nós vermos imagens como estas, né? Muito gelo na rodovia e os motoristas com muito cuidado, muita atenção para evitar aí acidentes, né? A cidade de Piraúba foi devastada hoje aí com muito granizo, muita chuva forte e principalmente ventos fortíssimos. Uma árvore na praça principal, né, acabou caindo. A gente ainda não tem notícias de vítimas. Bombeiros já estão trabalhando, bem como também a Defesa Civil. Você que é de Piraúba, muito cuidado neste momento. Se observar algo diferente, algum desabamento, próximo, fiação, muito cuidado. Ligue 193, chame o Corpo de Bombeiros, ligue para a Defesa Civil, ligue para a Prefeitura, busque ajuda. A cidade hoje, neste momento, se encontra em caos. Estamos em busca de mais informações para atualizar e deixar aí você por dentro do que aconteceu hoje em Piraúba.